pequena serrinha aqui agora, né? Mas é bem curtinha. Se liga só aqui no bebum aqui, hein? Vai ser atropelado, amigão. Pensa na fina. Perdeu até o chinelo, você tá doido. Salve galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Se liga só aqui no bruto da pressão de hoje, galerinha. Tá aqui do 113 no truque, né? Aqui na caçambinha curtinha. Pensa só no estilo aqui diferenciado, migão. Vai vendo. Show demais, hein? Você tá doido. E no caso aqui, galerinha, baixei aqui a 113, né? No canal do Madruguinha Mods. Vou tá deixando aqui o link direcionado pro canal dele, beleza? Então quem for baixar aí o mod também já se inscreve no canal do cara, dá aquela força lá pro cara lá. Se inscrevendo, né? Ativando ali o sininho de notificação. Pensa aqui no modzinho qualificado, hein? E a graveira ali da bruta, se liga. Aqui vai arrancar os parafusos do da gabine no grave, migão. E no caso aqui eu vou tá fazendo uma viagem bem qualificada, como vocês viram aí no título, né? Aqui no puxo da paçoca, tal da areia. Vou tá carregando aqui nessa empresa, né? Aqui na draga, aqui no serviço de dragagem. E vou tá levando pra alguma dessas cidades aqui, hein, migão? Olha só. Ainda não sei o destino aí ao certo, né? Mas assim que a gente tiver carregado, eu mostro aí pra vocês aí a nota. E logo menos ele tá roxando de acordo, hein, migão? Só sei que o modzinho aqui é qualificado demais, hein, se liga. Faz tempo aí que eu não gravo com esse tipo de mod aqui no canal, né? E eu curto pra caramba, hein, cara? Bem no estilo ali São Paulino. Olha só que top aqui o cargueiro. Aí sim eu dou valor e acho massa, hein? Então já se bora aqui entrar dentro do bruto, né? E arrochar aqui de acordo. E quebrou aqui o espelho, migão, olha só. Vou ter que arrumar ali depois, hein? Vamos que vamos, migão. Simbora. Espero aí de coração que vocês gostem da viagem aqui de hoje. Se vocês gostarem, já deixa aquele joinha no começo do vídeo aqui, né? Pra fortalecer bastante aqui o canal, pro YouTube entender que vocês gostam bastante aqui do conteúdo. E se liga só aqui no interiorzinho dela aqui, hein? Vai vendo. Graveira qualificada, amigão. Aqui sim faz um som filé, hein? Pensa só no tamanhozinho aqui da potência. E antes de botar aquela devida pressão aqui, né, galerinha? Bora aqui pros salves de hoje. Pra quem comentou nos últimos videozinhos aí no canal. Primeiro salve que vai sendo pro Renan ali de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Tamo junto. E também pro agrupamento dele, né? O GSN. Um salve também pro Hélio Reis de Viena, Espírito Santo. Tamo junto, amigão. Salve aqui também pro Diego e pro Alexandre, né? De Patos de Minas. Salve também pro João Victor, de Vargem Grande, Maranhão. Salve aqui pro Emerson Beraldo, ali de Santo André, São Paulo, tamo junto. Salve também pro Luiz Felipe, né, de Brasópolis, Minas Gerais. Um salve também pro Lucas Gomes, de Canoas, Rio Grande do Sul, tamo junto. Salve também pro Luiz Felipe, aqui outro Luiz Felipe, né, de Açu, Rio Grande do Norte. Tamo junto, amigão. E o último salve aqui de hoje vai sendo pro Rafael Durais, de João Pinheiro, de Minas Gerais, hein. E é isso aí, galerinha. O salve de hoje foi esse daí. E quem quiser aí também seu salve aí no próximo vídeo, deixa nos comentários, beleza? Que logo menos vai saindo aos poucos. E vamos que vamos, hein? Bora arrojar aqui o Scania 103, migão. 103 no truque que é pressão, hein? Levinho, né? E tem motor pra caramba. E bora arrochar aqui, hein? Simbora. Tô arrancando o para-choque aqui, tá valendo, né? Se liga só na ladeirinha. Tô achando que ele vai é patinar, cara. Olha só, tá em falso ali o truque. Pegou tração e simbora, hein? Tá patinando pra caramba, hein, cara? Mas saiu, hein? Simbora. Partiu carregar, amigão. Ronca demais, hein, galera? Se liga só. E tem pressão pra caramba, mano. Você tá doido. Se bem que tá vazio por enquanto, né? Vamos ver ele carregado como vai ser, hein, galera. Vazião que tá tendo pressão, cara. Olha só, cola o ponteiro aqui muito fácil. Tem que cuidar aqui na curva, cara. Senão passa reto. Simbora, amigão. Partiu o drag, hein?
Eita, louco, deu ruim aqui, se liga. Entrou na caneta ali, hein, amigão. Passando as curvinhas fechadas, hein. Se abusar aqui já era. Agora lascou, né? Como vou ultrapassar aqui, amigão? Se ultrapassar aqui, toma aquela multinha de leves. Esse ronco do V8 é top demais, hein, galera? Olha só como estrala, cara. Bora tentar a sorte, hein? Faixa que já permite, né? Só não permite o excesso de velocidade, amigão. Mas olha só, nem deu multa. PM ali tá de boa hoje, hein? E só tem a sétima simples, amigão. Tô aqui caçando mais marchas. Só que não tem não, hein? Epa, segura. Pensa no buracaiada, hein? Você tem pressão demais, cara. Vai brincando. Isso que eu nem tô acelerando tudo, né? Se acelerar tudo aqui mesmo, cola caindo toda hora. Bora ver quanto que ela faz, hein? Olha só, quase 140, mano. Faltou pouco, hein, galerinha. Esse é o final dela, se liga só. 137 por hora. Chegando aqui já também na draga, né? Bora ali fazer o carregamento e já era. Vamos dar aqui pra ver se vem alguém, né? Mas simbora. Chegamos aqui na tal da areia, hein? Se liga. Aqui tira a areia com força, amigão. Vai brincando. Prontinho, tudo certo. Só esperar agora o carregamento, né? Pra gente seguir botando pressão aqui carregado agora. E é isso aí, bora ficar aqui na aguarda, hein, galerinha. Logo menos voltamos aí com o vídeo, beleza? Aí com ela carregada, né? Prontinho, galerinha. Voltei aqui, né? Agora com o bruto carregado. Se liga só que top aqui da carguinha, amigão. Tá parecendo duas bolinhas aqui de sorvete. Você tá doido? Se liga só, a carradinha de areia. Agora bora ver como vai ser aqui a hora carregada, hein? A distância aqui não vai ser tão longa até no destino final aqui da entrega, né? Vai ser aqui pro centro do Eldorado. Vão ser apenas 66 km, hein, galera? Um pequeno trechinho aí, né? Então bora ver como vai ser a pressão dela agora carregada. Mas eu acho que vai ser de boa, né? V8 aqui é o que liga. 103 aqui só no nome, né? E é isso aí, galerinha. Partiu aqui acelerar, simbora. Carguinho que bruta pra caramba, né? Não vou nem lonar nem nada. Se tomar multa aí já era, hein? Vamos que vamos.
Equipamento que parece ter quebrado, hein? Tá instalando ainda mais, cara, do que antes. Tem pressão demais, hein, amigão. Nem sofre pra subir a ladeirinha, hein? Simbora. Pouca diferença aqui, carregada e vazia, hein? 113 que tem pressão demais. Simbora, amigão. Vamos que vamos. Partiu o centro do Eldorado, hein? Pensa num trechinho ruim esse daqui, se liga. Tem buraco não, né? Deixa, você tá doido. Vai quebrar o 113 tudo. Não adianta nem querer desviar, né? Vai sair de um pra cair em dois, não adianta nada. Simbora. Quero ver quem pega o 113 carregado, amigão. Liga na pressão aqui do broto. E esse que tá no puxo aqui da areia, né? Imagina só se tivesse no puxo aqui da verdura, como não seria. Aí era 200 pra cima, amigão. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Achei que daria tempo de boa, hein? Só que não. Agora vai, será? Simbora. Pequena serrinha aqui agora, né? Mas é bem curtinha. Pranchinha ali tá sofrendo, hein? Pranchinha, busão.
Essa curvinha aqui é bruta, se liga. Acabando a serrinha e simbora, hein? Será que agora o povo acelera? Bora, amigão, vamos que vamos, hein? Bora passar o povo. Dá-lhe multinha, quer ver? Isso tem muita gente boa aqui hoje. Olha o puxa-fila aí, se liga. Chegando aqui já na City, né? Agora é só em busca de guarda da empresa, hein? Opa! Olha o pé de breca onde tá indo, amigão. Vai amassar meu para-choque ali, hein? Será que o escaninho aqui é reduzido? Vai passando o macho, o bruto não anda, hein? Se liga só aqui no bebum aqui, hein? Vai ser atropelado, amigão. Pensa na fina. Perdeu até o chinelo, você tá doido. Thank you.
A empresa ali do lado, hein, galerinha? Só fazer aqui o retorno na rotatória. Acho que eu vou virar aqui mesmo, hein, galera. Bora, amigão. Lugarzinho que eu conheço, hein. Isso aqui já foi minha casa própria muitas vezes aqui no ETS2 Vida Real. Estamos chegando aqui já na construção, hein, se liga. Só parar o bruto aqui agora e já era. Tinha que ser de ré, né, amigão? Brincadeira. Vou deixar o bruto aqui mesmo, hein, galera. Esperar aqui o gerente chegar da obra, né, pra gente fazer aqui o descarregamento e já era. Aqui sim foi pressão de acordo. Pressão 103 que anda, cara. E é isso aí, galerinha. Só esperar agora o gerente e já era, hein. Simbora. Prontinho aqui, galerinha. Pegando aqui o dinheiro do frete, né. A entrega aqui deu concluída excelente. Botamos aquela pressão de devida forma, né, amigão. Se liga só, rodamos aí 65 km. Faturamento aí foi de R$6.924. Pensa, faturamento bom, hein? Só essas horas aqui que tá errada, né, amigão? Você tá doido. E é isso aí, bora agora pegar 113 vazia, né? E busca aqui no fretezinho novo e já era, hein? Prontinho, tudo certo, né? Bruta vazia, vai vendo. Agora só em busca do fretezinho novo aqui com ela, né? Espero que vocês tenham gostado da viagem aqui de hoje. Botando aquela devida pressão, né, amigão? Aqui na 113 aqui, no truquinho. Aqui sim, a rocha de acordo, hein? Você tá doido, já pensou uma dessa aqui na verdura? Mas então é isso aí, galerinha, espero aí que vocês tenham gostado da viagem de hoje aqui com ela, né? Se vocês gostaram aí, deixa aquele joinha, esquece de se inscrever no canal, bora fazer parte da família. Bora aí também ativar todas as notificações aí do sininho, né? Pra ficar ligado nos próximos vídeos. E lembrando também, galerinha, quem quiser seu salve no próximo vídeo, deixa nos comentários, beleza? Deixa aí seu nome e sua cidade, né? Que logo vem sair aqui no canal. E deixa aí também sugestões de vocês, que é muito importante aqui pro canal, de caminhão que eu devo estar gravando, né? O mapinha legal que também que eu deveria estar trazendo aqui pra vocês, né? E é isso aí, conto com o apoio de vocês e tamo junto, hein, galera. E até o próximo vídeo aqui no canal, hein. Falou, abraço.